Olá pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela Vunesp em 2018 e essa questão tem esse gráfico aqui, não dá para colocar ainda aqui na descrição desse vídeo no YouTube que tem o enunciado dessa questão. Então você pode também se inscrever aqui no canal e acompanhar lá no site do Matemáticas que tem bastante conteúdo legal para vocês. Eu vou deixar essa questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver, é importante que você tente, para depois você ver a resolução aqui comigo, ok? Então foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Demora mais para desenhar o gráfico do que para a gente resolver. Então, vamos ver. O gráfico a seguir apresenta o faturamento mensal de uma empresa no primeiro semestre desse ano. Então, tem aqui, ó, milhares de reais. Então, janeiro foi 12 milhões. Em fevereiro foi negativo, de menos 15 milhões, em março positivo, abril positivo, maio negativo, e assim por diante. Analisando esse gráfico, a gente consegue ver quando foi positivo e quando foi negativo. Se a gente somar todos os positivos e depois somar todos os negativos e tirar um do outro, a gente vai ver o quanto teve de lucro ou de prejuízo. Mas nesse caso, se a gente continuar lendo o enunciado, dá uma olhada. Ao analisar o gráfico, conclui-se que nesse período a empresa obteve em reais o lucro de. Então, ou seja, vai ser lucro, então vai faturar mais do que teve prejuízo. Eu disse milhões, mas na verdade são milhares de reais. Então, vamos ver quanto que foi o faturamento positivo aqui. Positivo. Então, foi 12. Vamos colocar os meses. Foi janeiro, foi março, foi abril e foi junho. Os números são, vou colocar assim, ó, positivo. Os números são 12 mais 9 mais 14 mais 10. Então, o saldo positivo dessa empresa é, fazendo essa soma, vai ficar de R$ 45 mil. Reais. E o balanço negativo? Foram os meses de fevereiro e maio. Fevereiro mais maio. Então, negativo. Fevereiro foi menos 15 e maio foi menos 4. Somando esses dois, o balanço negativo é de menos 19 mil. Como isso foi positivo e esse foi negativo, tem que ver quanto que realmente sobrou. Então, positivo menos negativo, 45 mil menos os 19 mil, vai dar o saldo de 26 mil. Positivo, que ele já disse, e 26 mil está na alternativa B. Analisando o gráfico, facinho de resolver a questão. Aqui pode ser que até esteja um pouco confuso, mas na questão o gráfico está bem legal. Dá para ver o que é positivo, dá para ver o que é negativo, os meses direitinho. E ele já ainda colocou aqui a legenda de todos os valores, para você não precisar ser aproximado aí, porque deu um valor exato de 26 mil, alternativa B. Se você se enroscou em algum lugar, volta o vídeo e vai anotando devagarzinho, que eu tenho certeza que você vai entender. Se você se enroscou nessa regra de sinais, quantos números de positivos e negativos, tem um curso de matemática básica que pode te ajudar bastante, que é o primeiro link na descrição desse vídeo, ou você pode clicar aqui no iCard. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, não deixe de se inscrever aqui no canal, dá aquele joinha, compartilha com os amigos e bora para a próxima questão. Muito obrigado e tchau!